Do canal CC Françard de Criação Executivos, mostrando aqui esse conjunto no início do vídeo aqui, uma colônia do cacto prolífera, uma florzinha singela, linda, mas no nosso cultivo nem tudo são flores. Vou estar mostrando algumas coisas que podem acontecer aqui com os cactos de vocês e trazendo a minha experiência. Como você já conhece, esse aqui é o rabo de sereia Monvillais pegasini, né, o nome científico, em formato cristata. E olha só o que se apresentou aqui nele, né? Eu tinha reparado isso já em pequeno passo, e aí ele foi crescendo e eu verifiquei aqui, galera, uma espécie de podridão que causa um ressecamento da parte superior, né, da parte mais superficial do cacto. E a minha experiência é que ele acaba secando, galera. Eu resolvi não cortar justamente para trazer para vocês essa experiência. A planta, né, muito resistente, conseguiu, né, se manter depois dessa agressão aqui desse fungo. Não sei. Deixa eu subir aqui para vocês. Olha só, tá vendo? E ela continua verde nas partes de cima. Não é uma coisa que fique progredindo, né? A planta se refaz, né? Consegue. Mostrando aí a força do cacto. Aí, ó, essa parte aqui fica seca, tá vendo, galera? Como vocês podem ver aí. E acaba, é como se fosse um cupim no cacto. Se alguém souber dizer aí, galera, eu pesquisei, mas não consegui achar. E na parte de trás aqui do meu Monvillais pegasini também tá uma parte da mesma forma. Aqui, ó, começou no pé dele, ele se recuperou também. Eu fui aqui, eu vou até tirar com vocês aqui, galera, ó. Ver se eu consigo focar aqui legal. O sol apareceu aqui agora, mas olha aí, ó. Essa parte fica ressecada, galera. Ela fica bem sequinha e estaciona, sabe? Então essa é uma das coisas aí que às vezes a gente toma a atitude de cortar, mas talvez nem precise. E esse eu arrisquei mesmo, é uma bela peça aqui do meu exemplar. E eu não quis cortar, né? Arrisquei, mas valeu a pena aqui trazendo essa experiência para vocês. Outra coisa que aconteceu aqui, galera, no meu cultivo, tá mostrando aqui a vocês, agora tá sol, mas teve um período de chuvas aqui. Essa é minha mesa de equinópsis. Então, olha só o que aconteceu em um desses equinópsis. Ele pegou uma podridão, né? Aqui a gente observa que foi daqui do pé, né? Ou seja, a quantidade grande de chuvas, mesmo os equinópsis, que são bastante resistentes, eles podem sofrer esse tipo de ataque, né, por fungos. E aí a gente pode estar removendo essa parte aqui, passando canela e recuperando esse cacto. Só para mostrar a vocês aí o que acontece também de ruim no nosso cultivo. Vejam aqui o que aconteceu com o meu enxerto do cacto Echinopsis, enxertado no mandacaru. Ele está com um ataque severo de cochonilhas, como vocês podem ver, né, bem esbranquiçado. Aí depois a gente passa uma solução com óleo, detergente e esfrega para poder estar retirando esse excesso. Ele tá aqui um brotinho, né, um botão floral aqui. A gente limpa essa estrutura, né. Ele tem outro aqui que não aconteceu nada, galera, tá com dois botões de flor bem desenvolvido, com vários brotos aqui que eu decidi por não tirar, né. Tá bem bonito aí o conjunto. E esse aqui também tá no enxerto de mandacaru e não teve problema com cochonilha. Mas é esse aqui, já não foi o caso de ter, e mesmo assim com botões florais os dois. A gente vê aí a diferença de um para o outro. O que eu quero mostrar também a vocês aqui que pode acontecer nesse período de chuva é isso aqui, galera. O Echinopsis acabou partindo, né, por conta do excesso de água. Não foi suficientemente drenado o substrato, e aí ele houve uma absorção grande aqui de água e o cacto acabou rompendo.
Esse é um dos medos aí do cultivo de cactos, é que aconteça isso. Aqui um outro também, ó. Esse aqui sofreu, ó, podridão severa. E aí a gente não tem como salvar mesmo, a gente retira, ó. Bem amolecido aqui, galera. Aqui não tem condições mesmo, aqui ficou podre. Isso é o que acontece, gente, nas chuvas, né? Infelizmente, um ou outro cacto. Aqui são poucas as situações em que acontece isso aqui, mas acontece, né? Aí a gente tem que ficar de olho no período chuvoso. Mas fora isso, gente, os cactos, no período de chuva, eles ficam bem bonitos, bem rechonchudos, ficam bem legais. Reparem aqui os filhotes do nosso cabeça de frade como estão. Bem cheios, ó. Eu tenho até que passar de vaso já, porque eles já estão bem grandinhos. Por conta da chuva, encheu mais ainda, né? É isso aí. Então a gente vai fazendo aí, né, a tomada, explicando. Eu tô voltando aí aos pouquinhos, galera, para as atividades do canal. Obrigado por vocês aí, pelo carinho, pelo apoio, né? Muita coisa nova, muita coisa que a gente vai estar trazendo de flores. Tem algumas novidades aqui também. E é o último cacto que floreu aqui no cultivo, gente, que tá dando ainda aqui agora uma flor, é o nosso cacto rabo de raposa, que eu até ia fazer essa consideração, porque esse cacto aqui, galera, a minha colega de canal, Silene Cactos, ela tem o cacto rabo de gato, e eu comprei esse cacto como rabo de gato, e acabou descobrindo depois que ele, na verdade, é o cacto rabo de raposa. Nisso, galera, o rabo de raposa, o nome científico dele é Cleistocactus samaipatanus ou Borziocactus samaipatanus, que é essa variedade que eu tenho aqui. Diferentemente do cacto rabo de gato, que é o Cleistocactus winteri. Então, eu vou estar pontuando a diferença aí em relação à estrutura e às flores. Como vocês podem ver, as flores variam de um vermelho vivo a um rosa avermelhado, né? Que os espinhos no rabo de raposa são mais longos, né? Mais amarelos, pontiagudos. E o pólen é arroxeado. Já nas flores dos cactos rabo de gato, existe uma diferença na coloração, que é mais clara. E os espinhos da estrutura do cacto rabo de gato, o Cleistocactus winteri, são mais curtos. E nisso vemos a diferença entre o rabo de gato e o nosso cacto rabo de raposa. Então, galera, esse foi o vídeo para estar alertando aí sobre as coisas. Quem está chegando agora, se inscreve no canal, deixa o seu joinha. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.